era mono leite para pescar, top. Eu não, conta essa espingardinha aqui. 500 reais, patrão? Ah, sim. E 5.5? Esqueci isso aqui. Não, eu tenho. É top, hein? Pai, deixa um amigo dele. Você usa bilha tudo? É não, bilha? É chumbinho. Ah. Chumbinho. Quanto tá? 500 reais. Top, hein? 5.5? Falou, obrigadão, valeu. Não, de nada, vai com Deus. Ah. Aqui tem uns peixes lá. Uns peixes da hora lá, então, querendo comprar. De hotel aqui, perto do portão da Basílica. Hotel Palace. Olha o chapéu. Amanhã, lindas plantas. É, o dia das mães, é excelente. Que é flores reais, pessoal. Lindas flores. Pessoal, aqui é o viaduto que é chamado de Ponte Alta. Do lado aqui é a floricultura ali, ó. Do lado aqui é a Ponte Alta, o viaduto aqui, ó. Tem erro. Pessoal, falou, até o próximo vídeo. Se vocês gostaram, se inscrevam. Dá um like para fortalecer o nosso canal. Que o YouTube tem indicado pouco nossos vídeos devido à baixa curtida, né? Baixo likes. Daí o nosso canal tem sido meio fraco. Por isso eu peço, se vocês gostaram, já fortaleça o nosso canal. E até o próximo vídeo. Fui!